Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Josi, começando aqui mais um vídeo para o canal Ateliê Josi Artes em Crochê. Então, já sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Pessoal, hoje o nosso vídeo vai ser um vlog de produção. Eu vou estar iniciando aqui junto com vocês uma peça maravilhosa. Vai ser uma peça para o quarto, tá? A cliente vai usar essa peça no quarto. E me fez essa encomenda, eu vou ter que enviar pelos correios. E eu já comecei aqui separar o meu material e a gravar aqui já para começar esse vlog com vocês bem cedo, tá? Eu vou começar essa peça hoje e já escolhi aqui as minhas cores. Já quero adiantar para você que nesse vídeo eu vou falar todos os detalhes, o valor que eu vendi, o tamanho, o peso, tudo certinho para você. Então, fica comigo aí até o final desse vídeo, tá bom? Relevem um pouco, minha voz ainda tá rouca, mas eu tenho que gravar esse vlog porque eu já sei que vai ficar maravilhosa essa peça. A cliente que escolheu o ponto que vai ser usado, tá? O bico de acabamento, a florzinha, tudo a cliente escolheu e as cores também, tá bom? Como que vai ser a intercalação das cores? Então, com certeza aí, pelas cores que vocês estão vendo, a peça vai ficar muito linda. Nesses tons aqui de rosa, tá? Que é uns tons que eu vendo bastante, tanto barradinhos de panos de prato, quanto tapetes, quanto jogos. Esses tons também saem muito aqui, tá bom? Principalmente para enviar para fora. Então, pessoal, já separei aqui, ó, o rosa médio, tá? Esse é o rosa médio da Soberano, fio 6. Esse é o pink, também fio 6 da Soberano. Eu vou usar esse mescladinho para fazer as cores, ó. Que ele é o rosa mesclado. É o barroco multicolo, tá? A numeração dele é o 9427. Para fazer aqui, ó, o verdinho, eu vou usar esse barroco multicolo. A numeração é o 9391, tá? Eu vou usar minha agulha número 3,5. E a minha tesourinha para os arremates, tá bom? Eu vou começar fazendo as florzinhas, tá? Eu não sei quantas florzinhas eu vou fazer, mas eu vou fazer aqui uma medição, um cálculo, pois essa peça ela tem que ficar com 1,30 m, tá? De comprimento. Então, eu vou fazer aqui os meus cálculos, tudo certinho, para ver quantas flores eu vou precisar, tá bom? Então, fica comigo, já vai deixando aí o like nesse vídeo, deixa o seu gostei para mim, tá? Já vai logo aqui embaixo, tem um nome gostei, já clica aí em cima e deixa o gostei para mim, deixa o like, pois esse like é muito importante, tá aqui pro crescimento do canal. E também deixa um comentário, logo mais você vê a peça que eu vou mostrar todos os detalhes para vocês. Então, deixa um comentário para mim, nem que seja um coraçãozinho, uma florzinha, qualquer coisa, mas comenta aí no vídeo, tá bom? Para tá me ajudando, dando engajamento aqui no canal. Para o YouTube ver que você gosta aqui do nosso cantinho, que você gosta aqui dos nossos vídeos e vai chamar, vai jogar o nosso vídeo para mais pessoas, tá bom? E mais amiguinhos vamos estar conhecendo aqui no canal, tá? Então vamos correr, eu vou começar aqui a fazer a peça, tá? A confeccionar. Não sei se eu vou voltar hoje para mostrar para vocês, eu não sei se eu vou terminar, com certeza que não, pois é uma peça grande. Mas assim que eu finalizar, tá, pessoal? Vou trazer só quando eu finalizar, porque eu já passo todos os detalhes. Assim me ajuda mais na questão de tempo, né? Pra mim não tá parando. Vocês sabem que é bem corrido, vida de crocheteira, YouTube, dona de casa, mãe, esposa. Glória a Deus por tudo, né? Então, eu vou começar aqui a confeccionar e volto já com essa lindeza. Pra mostrar pra vocês que eu tô super ansiosa pra finalizar, pra ver como que vai ficar, tá bom? Então, aguarde aí que eu volto já. Voltando aqui, meus amores, com a peça finalizada. Gente, que arraso que ficou essa peça. Nossa, eu tô apaixonada, eu não tô nem com vontade de enviar essa peça, porque ficou muito linda. Vai ficar perfeita no quarto, tá? O tamanho deu super certo, ficou com 1,30 m certinho. Nossa, eu amei. Graças a Deus, mais uma peça finalizada e deu tudo certo, tá? Como vocês estão vendo aí, ó, já dá pra ver qual que é o bico de acabamento, tá? Esse bico de acabamento é show, é muito lindo, é muito pedido.
E fica maravilhoso o resultado da peça, fica muito charmosa, tá? Já coloquei aqui a minha balança, eu quero tá pesando, que eu nem sei quanto que ficou pesando, tá? Então, como ela é uma peça grande, eu vou colocar aqui o meu caderno, tá? Pra mim tá pesando. Deixa só zerar aqui a balança, eu vou colocar um caderno. Eu vou zerar aqui, ó. E vou colocar a minha peça, tá? Pra ver o peso que ela ficou pesando aqui no total já finalizada. Olha só, pessoal, ficou com 706 gramas, tá? Ficou bem econômico por ser uma peça de 1,30 m, então tá ótimo o peso. Agora, aqui na minha mesinha não tem como eu abrir, tá? Pra vocês verem a peça, pois ela é uma peça bem grande. Eu vou tá abrindo ali na garagem, tá? Vou esticar ela ali pra vocês verem como que ficou. E já vou conversando com vocês, tá bom? Pessoal, voltando aqui para mostrar para vocês o resultado. Olha que coisa mais linda. Gente, eu usei essa florzinha aqui, ó, tá? Ela é bem fácil, bem econômica, ficou maravilhosa. Nesse square eu fiz aqui uma modificação. Em vez de eu fazer aqui, ó, quadrado, eu fiz ela arredondada, essa carreirinha de verde. E eu amei o resultado. Eu vou fazer mais vezes. Olha só que lindo que ficou o resultado da carreirinha no caso, ficou circular, né? Não fiz em quadradinho, ó, ficou redondinho. E eu gostei demais do resultado. O que é que vocês acharam também? Essa passadeira, pessoal, ela é para quarto, tá? Eu fiz ela com 6 aumentos aqui na parte oval. E aqui que não pode faltar o bico maravilhoso, que é o nosso bico encanto, tá? Pessoal, esse bico de acabamento, a gente já tem videoaula num tapete, que é o tapete encanto, tá? Um jogo de banheiro muito lindo. Esse detalhe dele aqui, ó, do ponto alongado, fica muito lindo, tá? Faz o maior sucesso nas clientes. E essa passadeira ficou maravilhosa. Eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? O link, tanto ele em panos de prato, como também em tapete, esse bico maravilhoso, bico de acabamento muito lindo. E aqui, ó, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco no rosa médio, três carreirinhas no pink, tá? E fiz mais três no rosa médio. Ficou maravilhoso, o tamanho ficou excelente, do jeito que a cliente pediu, 1,30 m por 55 de largura, tá? Então, ficou maravilhoso o tamanho. Olha só que passadeira enorme. Ficou bem grande, muito linda. Essas florzinhas deu todo um charme na peça também. Eu super amei o resultado dessa passadeira. Eu quero estar fazendo esse mesmo modelo em jogo de cozinha. Vai ficar maravilhoso, tá? A cliente amou o resultado e eu também amei o resultado dessa passadeira. Pessoal, as cores elas estão mudando porque eu tô aqui fora, tá, gravando para vocês. Então, o sol bate, clareia e as cores vai mudando aí os tons. Mas é um rosa muito lindo, tá? Essa passadeira ficou muito linda mesmo. Então, pessoal, o que que vocês acharam? Vocês gostaram dessa passadeira? O que que vocês acharam? Deixa aí nos comentários para mim, tá bom? Vai deixando seu gostei, deixa o like para estar me ajudando. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal e ativa aí o sininho de todas as notificações. E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado demais esse vlog, tá? Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!
Thank you.